obrigatoriamente nessa categoria é óleo diesel. Pensa no teimoso. Ali tudo liberado na bandeira verde. Thank you.
trator, a gente lembrando que esse trator o pessoal. Agora ele vem. Você viu a primeira puxada como é que ele saiu, né? Agora foi! De pista liberada, agora vem ele. E Peninha, pai do céu, tava tudo certo ali. Trator Predador é Paulo Sucela que vem no comando. Gaiola, 5 de 4 pontos, banco concha, proteção das turbinas e o equipamento non-stop que, através do qual o Jamanta consegue desligar o trator em caso de uma situação de perigo. Traz o nome de potência, velocidade da Araputi. Olha para você ver a saída dessa máquina, preste atenção.
Categoria 3.400, livre. Terceiro lugar, Rob.